eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Mais uma vez, Capitão Caverna na área, trazendo mais um vídeo muito top. Mas antes, não se esqueça aí de deixar o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, o vídeo de agora, como eu havia prometido, né, quando eu subi o vídeo anterior, vamos estar pegando o cinturão de polícia e passando para qualquer traje. Exatamente, vai seguir a mesma tônica do outro glitch, tá galera? Salve o traje, né? Vocês lembram o que eu fiz com este traje, então eu vou salvar. Quem tiver algum traje vai perder, porque vamos fazer um método do modo criador, lembrando, dinheiro no banco. E vamos trocar os personagens, exatamente. É um tutorial um pouco extenso, mas é para quem não sabe, vou estar mostrando aqui. E para quem sabe também, porque houve algumas mudanças aí. Então vamos para o nosso segundo personagem, que tem que ser o feminino. Vamos copiar o level. Coloque um nome qualquer e já estamos prontos para começar a fusão aqui. Chegando aqui com o personagem, vá para uma loja de roupas, venha no balcão principal, coloque um traje padrão, pode ser o da Chica Louca. Vamos tirar qualquer acessório, no meu caso é o brinco. Vamos vir aqui em camisas e vamos em jaquetas de trabalho e vamos colocar a jaqueta fechada pêssego, esta aqui. Na mesma seção, camisetas tráfico de armas, vamos colocar a última digital azul. Vamos vir em calças agora e vamos em calças esportivas e vamos colocar a primeira calça larga malhada. Sapatos, vamos colocar aqui o tênis esportivo número 2, cano alto simples rosa, é o número 2. Volte aqui para a seção de acessórios. Vamos colocar aqui uma luva, se você quiser transferir. Vamos colocar tática selva clara. E vamos até brincos e vamos colocar o número 33. Estes aqui, brincos dourados. Vamos salvar no segundo slot. Renomeie aí como vocês quiserem. E vamos salvar no segundo slot. Agora vamos pegar um traje padrão novamente. Pode ser a Chica Louca. E vamos cancelar o CPF do personagem. É somente isso, tá galera? Chegando aqui, Option GTA Online, vem até o criador. Vamos criar uma corrida. E clica em tutorial, lembrando que não precisa mais fazer a corrida. Só clicar no tutorial, confirma o alerta e vem aqui em Option GTA Online e trocar personagens.
chegando aqui, vamos remover, ou melhor, excluir o segundo personagem, que é o feminino. Tomem cuidado nessa hora, escrevam excluir. E já vai apertando bolinha ou B para a gente estar indo para o modo história. Na nova geração, funciona. Só que nessa parte de excluir o personagem, tem que seguir um jogador com mira diferente, no caso o Anauak. E aí sim, vai para o modo história. Olha só, já criei uma sessão aqui pública. Então, eu já vou chamar a minha MK2 para deixar preparado, pois eu vou precisar. Vou ativar o modo passivo. Vamos salvar primeiro este traje no slot número 19. A gente não perdeu, mas tem que salvar novamente. E veja que o cinturão já foi transferido. Não vamos clicar nele, tá? Agora é hora da gente subir para o job, né, galera? Para o serviço, que eu vou deixar novamente no primeiro comentário fixado aí, para estar adicionando lá nos favoritos da Social Club. Então suba para o serviço, pegando Gerald. Deixem fácil, roupas, posse do jogador. Abra o lobby e chame quem estiver na sessão. Chegou aqui, galera, uma setinha da direita. Já pegou o cinturão. Primeiro é assim mesmo. Pegou o cinturão, confirme para jogar. E temos que ir até o nosso apartamento. Temos o minimapa, mas não mostra o nosso apartamento no minimapa, tá ok, galera? Então vocês têm que saber aonde é a residência de vocês aí. Caso a bolinha não apareça, então liquide a fatura do personagem e volte que ela vai aparecer. Vamos até o guarda-roupa para estar salvando isso aqui imediatamente. Setinha da direita, quadrado para estar salvando. Salve aí no primeiro slot. Puxa o telefone, X, quadrado e X para a gente estar saindo do serviço. Já na sessão, agora é hora da gente preparar para estar transferindo o cinturão para aquele traje com o crachazinho da IA. Chegamos aqui, veja só, vamos selecionar e veja que vai desaparecer, tá galera, o cinturão. Então, uma dica, chega aqui em frente aos acessórios, clica no traje e coloca a setinha da direita rapidamente e faça uma mudança, por exemplo, nas luvas, e aí ele não vai sumir mais. Vou salvar aqui agora no terceiro slot, pois eu apaguei o primeiro. Vou salvar no terceiro slot. Salvamos. Vamos agora colocar o traje, né, que está com o crachá da IA, que a gente vai passar o cinturão, e vamos vir aqui em coletes e vamos colocar o colete pêssego, tá galera, este aqui, colete de placa pêssego, este aqui. Salve no primeiro slot, volte na recepcionista em macacão. Pegue um desses aí, tá galera, formigador, e vamos até um telescópio.
Chegando aqui, corra em frente, setinha da direita, aperta o menu de interação. Venha no traje que a gente colocou o colete, saia de perto, já pegou a máscara no traje. Vamos salvar na loja de máscaras, no primeiro slot. E vamos para o serviço titânico. Caso vocês apareçam com uma máscara de pano, então eu sugiro que fechem o jogo e repita este processo aqui. No meu caso, eu já apareci com a máscara de gás, então vamos até uma Harmonation, é a única loja que fica aberta no mapa. Vamos retirar. Vamos salvar. Vou salvar aqui no primeiro slot. Pode ser no último também, tá, galera? Mas vou salvar no primeiro. Vamos colocar o traje com cinturão. E vamos sair da missão. Levante o telefone. X, quadrado e X. Assim que nascer na sessão, a gente já vai novamente para o lobby do serviço do Gerald. Dessa vez, não vamos precisar salvar no nosso apartamento. Entre no serviço. Fácil. Posse do jogador. Abra o lobby. Convide quem vocês quiserem. E assim que estiver dentro do serviço, você vai colocar seta para a direita. Olha só, pegou o crachá da IA junto com o cinturão. Confirme. Espere o serviço começar. Aguarde uns 5, 6 segundos aqui, tá, galera? E podemos quitar do serviço. Abra o telefone, X, quadrado e X. Chegando na sessão, vamos registrar como chefe do seguro service ou presidente do motoclube. Vamos pegar um carro de NPC ou o que você estiver usando. Agora, galera, chefe do seguro, estilo, uma seta para a direita, uma para a esquerda, saia do veículo e já pegou o cinturão no traje do crachá da IA. Agora temos que salvar isso aqui. Vamos até uma loja de roupas. Vamos salvar em qualquer slot que você quiser. Já está pronto, simples e fácil, porém só dá para fazer isso com dois trajes, tá, galera? Infelizmente, porque o processo permite que você perca todos os trajes. Então vamos lá, vou renomear aqui como Orange PM. E se você quiser colocar um capacete, não precisa ir em um telescópio, basta você pegar um carro de NPC. Vou explicar para quem não sabe. Saia do veículo, coloque o traje que você quer mandar, que é o do capacete. Volta aqui, ó, no cursor, o traje que vai receber, setinha em cima aqui de paraquedas, entra no veículo e confirma. Já pegou o capacete, basta salvar, está pronto. Então é isso, galera, um tutorialzinho um pouco extenso, mas para quem não sabia, tá chegando agora no jogo, né? E também teve algumas mudanças aí.
espero que vocês tenham gostado. Like no vídeo, comente, compartilhe, inscreva-se se você não é inscrito e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.